Qual que é a música? Senhor, estamos aqui. Estamos aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse: amai uns aos outros como eu amei. Palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje, a voz de Deus diz: amai uns aos outros como eu amei. Então, mas eu tenho que esperar minha mãe e meu papai. Então, vamos ouvir. Vamos ouvir. Qual que é o fetor? Pão e vinho são para ti, Senhor. Pão e vinho são para ti, Senhor. Pão e vinho são para ti, Senhor. Pão e vinho são para ti. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste o carinho, me deste o amor. Porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me destes o carinho, me deste o amor. Numa nota, fim da ceia, e do meu corpo, depois de comer meu corpo e ser entregue por vós. Uma modo, fim da ceia, e do meu cálice, pegar e comer o meu sangue, que será entregue por vós. Tudo isso é o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Paz de Cristo. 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 Poder de Deus. Que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Poder de Deus, que tirais o pecado do mundo,
tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Escuta a paz, Senhor. Eis o poder de Deus que tira aquele pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Amém. Como tanto prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há. Que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há. Que doar a vida pelo irmão. Está no meio de nós. Abençoe Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Tomado pela mão com Jesus eu vou, e sigo como ovelha que encontrou pastor. Tomado pela mão com Jesus eu vou, aonde ele for. Tomado pela mão com Jesus eu vou, e sigo como ovelha que encontrou pastor. Tomado pela mão com Jesus eu vou, aonde ele for. Se Jesus me diz amigo, deixa tudo e vem comigo. No coração, tomado pela mão com Jesus eu vou, e sigo como ovelha que encontrou pastor. Tomado pela mão com Jesus eu vou, aonde ele for.